Eu disse, olha o fogaréu queimando as pontas, apaiando meu chapéu. Menina, olha o fogaréu queimando as pontas, apaiando meu chapéu. A festa é uma tradição resgatada do Paraná e começou a ser comemorada na comunidade Sagrada Família, no município de Medicilândia, na região da Transamazônica, desde o início da década de 2000. Como que ninguém fazia essa festa, aí meu pai e o Lilo, aqui juntamente com a família, foi decidido que vai se fazer a festa de São João, a fogueira de São João. No fim começou pequena e hoje está grande, graças a Deus. Para que a tradição da festa não se perca, todos os anos um grupo de agricultores voluntários toma a frente da organização. Nós estamos aqui para deixar essa cultura para os nossos filhos, os nossos netos e quem vier depois de nós. Com o passar do tempo, a festa junina, que foi idealizada pela família dos Briguente, foi ganhando novos adeptos de toda a vizinhança. Durante um mês, eles rezam 9 novenas em casas diferentes e a programação religiosa encerra com procissão e uma missa campal na residência da família, em homenagem a São João Batista. Está crescendo então essa devoção a São João Batista e está unindo as famílias, fortalecendo a amizade, a fé, a partilha, o compromisso cristão. Todas as comidas típicas são preparadas pela comunidade local e servidas de graça aos convidados, que vêm dos mais variados municípios da região. Entre as delícias estão bolo de fubá, bolo de macaxeira, mingau de milho e o churrasco. E hoje a gente não se dá de conta do tamanho do evento que nós já temos nesse momento, né? Para nós é uma satisfação e uma honra participar com a família Briguente dessa festa. Eu fiz uma fogueirinha. Uma das atrações da festa junina é esta fogueira com 10 metros de altura. De acordo com Ademir de Camargo, um dos organizadores, a fogueira foi montada em 2 dias e foi necessária a ajuda de 8 voluntários, além de tratores agrícolas. A gente acende ela por volta das 6 às 7 da noite e quando dá 2 horas da manhã, ela já chega ao seu final. De acordo com a comissão organizadora, cerca de 700 pessoas prestigiaram a festa este ano, que encerrou com uma quadrilha improvisada e muito forró pé de serra.